Aqui é praia de Massaguaçu, Caraguatatuba. O que é mais interessante é aquelas montanhas altíssimas e lá em cima aquelas águas brotando no topo do morro, vertendo lá no topo do morro e caindo por aquela imensidão de altura lá, ó. Como que pode, né? Aqui já tá mais bonita a imagem da praia. O que é mais engraçado, eles fazendo essas barragens imensas ali de ferro, concreto, pedra, para que o mar venha bater ali e não venha a romper a rua aqui, né? Que se for deixar já tá formando erosão e acaba desmoronando tudo isso aqui. Então os caras fazendo essa barragem enorme aí para conter o mar e nunca chegar aqui nesse asfalto. Incrível, né? Ali na frente a praia da Cocanha, muito boa praia também, mas não tem igual Ilhabela, né? Não sei se é hoje ou amanhã eu vou fazer um passeio em Ilhabela e aí trago as imagens e vídeos aqui pro canal. Vamos lá, vamos pegar um pouquinho aqui de curvas da BR-101. Eu não vou gravar a viagem toda, tá? Porque nem tenho memória, nem tenho tanto tempo para fazer edição e depois fica cansativo, né? Então eu pego alguns trechos, alguns melhores lugares, melhores curvas. Aí vocês vão acompanhando em vídeos. Olha, alguns minutos depois, o sol já subiu mais, que é de manhã, são 9 horas da manhã, e olha isso, como já mudou de cor, já ficou bem mais azul. Cara, eu curto isso aqui, eu curto essa vida, hein? Muito da hora. Se tem vontade, venha. Essa montanha aí na frente é Ilhabela. E aí aqui você vai seguindo por essa BR-101, ali na frente é São Sebastião, depois de Caraguá. E aquela montanha lá é onde a gente vai através de balsa. Até Ilhabela. Vamos lá, vamos pegar a balsa. A fila de espera deve ser grande, então vamos lá, vamos já. Dá pra ir mais cedo, mas dependendo do lado do sol, o horário que for, não fica esse mar azul, entendeu? Não fica azulzinho assim. Então aí não adianta também você pegar a balsa tão cedo, não ter umas fotos bonitas. E para curtir as praias de Ilhabela desse horário em diante, do lado de cá, é bom. Mas agora para curtir as do lado de lá, que é através de lancha ou jipe, aí é até meio-dia, né? Porque depois o sol começa a virar, um horário mais top é a partir da manhã. O lado de lá da montanha, o lado do mar aberto, o lado de cá é mais mar fechado, né? O hotel é ali, muito da hora, tem a piscina ali beirando a areia da praia, só que formou uma espécie de vegetação meio alta entre a piscina e o mar ali. Depois eu mostro para vocês em vídeo, ou nesse vídeo, ou no vídeo da sequência, ou no anterior. São vários vídeos aí, não deixe de acompanhar. Never stop, I've been stressed out, watching both these hands around the clock, with my eyes wide, trying to get the panorama shot, whole world getting blurry to me, answers getting lost, so I watch my back and keep it moving to the front, and remember that the world's yours, do it how you want, you've been waiting here for too long, think it's time for you to move on, realize that there's real lives in these real times, to be strong. É isso aí, meus amigos, então este vídeo foi o rolezinho aí, passando pela BR-101 dentro da cidade de Caraguatatuba, partindo ali do hotel onde eu estava até São Sebastião. Essa última foto do vídeo é já São Sebastião, então não perca o próximo vídeo em sequência, onde darei continuidade a esse passeio pela BR-101 e chegando à balsa entre São Sebastião e Ilhabela. Então não perca os próximos vídeos em sequência. Se você não viu os vídeos anteriores, eu deixo aqui na descrição.